Não perca na TV Belas. Professor Franklin Inácio, mais uma vitória neste campeonato. O que dizer deste triunfo aqui diante do 1º de Maio? Bem, foi a princípio foi um jogo muito difícil. Não é? O 1º de Maio veio com a lição bem estudada, mas fruto da nossa maior experiência, nós conseguimos 2 golos. Depois foi gerir aqueles 2 golos para levarmos em casa, afinal, os 3 pontos. Muita gente pensa que, como são equipas assim, nós temos que fazer goleada, mas não é nada disso. A equipa do 1º de Maio apresentou-se muito bem no aspecto tático e com alguns garotos também que tecnicamente são muito fortes. Eu penso que a vitória está bem entregue, nós jogamos bem, estamos de parabéns. Viva as emoções do futsal com a TV Belas, numa organização da Associação Provincial de Futebol de Luanda.